7 salutes the synthesizer player. With his impressive patch cord style switches and flashing lights, always twiddling and twaddling knobs, the synthesizer player. Thank you, dude on the side of the stage, saluting the synthesizer player. Thank you.
um pouco, ele se posicionava dentro, com o maior tamanho da pança. Estamos na cidade de Fernie, e ali do lado direito, antes do McDonald's, é o Tim Hortons. Estou indo lá pegar um café. Até daqui a pouco.